Começamos esse episódio já olhando a tabela do Grupo 5 da Libertadores da América 2024-2025. Sim, mano, Fluminense tá em terceiro lugar, a gente renovou o contrato no início da temporada para buscar o primeiro título da vida. Não vencemos a Copa do Brasil, paramos na decisão. Aí, cara, o sonho é levar a primeira Libertadores da nossa vida e da história do Fluminense, que jamais venceu, né? Foi vice em 2008. E nessa meia conversa a gente também tá bem no brasileiro, cara. Caímos pra quinto com um empate fora de casa contra o Vozão. Excelente empate, eu diria, de passagem. O Garra pegou tudo, até vento, fez gol no último episódio e a gente vem pra mais, mano. Vamos buscar a liderança. É direto e reto, é a decisão contra o Universitário e tem depois um classicaço, Fluminense e Botafogo. Depois temos o São Paulo, duelo de tricolores. Temos o Internacional, talvez o Fortaleza. Se pá, mano, até o Defensa e Justiça na última rodada da Libertadores da América, o nosso último jogo no Maraca antes da última partida, que é fora de casa. Então a obrigação é gigante de sair daqui com os 3 pontos e tentar voltar aí ao G2. Tá, mano, tá curtindo a série? Explode, arrebenta o botão do like, se inscreve aqui embaixo se você é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e também me siga no Geração Gamer 2, o nosso canal de futebol mobile. Todo santo dia tem vídeo e nunca falha, tem dia que tem até 2, velho. Então dá uma conferida lá e agradecer de coração ao pessoal da LeonBet, que patrocinou aí a série do Garra por 10 episódios e foi muito maneiro, cara. Vai, foi muito, muito insano mesmo. Obrigado a galera aí que também clicou no link e deu essa moral pro nosso canal. Tô gostando do início, ó, o time tá pressionando lá na frente, marcação alta pra saída de bola do Universitário não acontecer e a gente quase faz 1-0. É que, mano, tava muito sem noção, né, teve desvio na marcação. E na sequência ele já armou o contra-ataque, ó, e a bola veio pro Marrone. Poderia tocar? Poderia, mas ele tocou e o Michel Araújo perdeu. E tem o Tricolor novamente martelando no oferecimento de FIFA 22. Os caras são de caô, velho. Já estamos indo pro 24, que nem se chama mais FIFA. E o próprio eFootball PES já fazendo propaganda. Vamos acompanhar, mano. Um minutinho de acréscimo. Gabi Garra já fez um gol no último episódio. Tá ele aqui no ataque. A gente só vai quando não tem mais contra-ataque. Mas o que mata de raiva é correr o campo inteiro, chegar ali na grande área e o maluco me dá um cruzamento desse nas mãos do goleiro. Aí o Diniz colocou o Cano, hein? Ele tá ali no ataque e o jogo já tá acabando, quase 40. Bola pro artilheiro do Fluminense. É o Cano renascido, velho. Ele tá com 19 anos aqui na nossa série, depois de ter se aposentado há 2 temporadas atrás. O Universitário tá tentando se organizar pra ir pro ataque. Eles vieram aqui pro Maraca pra buscar o 0-0. Por isso, mano, não tiveram uma chance sequer aí de ataque, não chegaram perto do Garra e tá acabando, ó. Será que dá pra ir? Cruzamento, ih, um minutinho, já pede, já manda, já domina, vai meu paredão, solta a bicuda dali, um chutaço. Ah, mano, abriu a frente, eu já mandei, pai, só que pegamos mal demais. Valeu demais a covardia do treinador adversário que não botou o time pra frente. A gente chorado vence por 1-0 e assumimos a liderança do Grupo 5. Vamos pra última rodada dependendo só de um empate pra avançar e pra próxima fase. O Universitário caiu pra lanterna. E bora pro clássico então, rapaziada. Quinta rodada do Brasileirão, Fluminense e Botafogo. Ó, já ganhamos um escanteio ali, o Guga não domina na cobrança curta, mas conseguiu tocar pro meio, batida me parece do Jorge, não, não era o Jorge, mas o Gatito defende. Matheus Nascimento tá chegando, o Garra já vem pra cima, fechamos, pai, ali não passa não. E a jogada na esquerda, vamos caprichar, velho. Bola tocada, agora pro meio, dá pra chutar, o Cano toca, o Ganso toca pro Cano e o Gatito vai de novo.
Jogo tá maneiro, é lá e cá, hein? 43, o Fluminense vem pra fazer 1-0, carregou, tocou, gira, bate pro gol, manda Cano, explode, a gente já tá no ataque, só um minutinho de acréscimo, olha aí, volta no Garra, já mandou, recebeu, linha de fundo, caprichou, cruzamento, vai, mano, alguém fecha, bola ainda não acabou o jogo, bola pro Garra, vamos girar, escapa da falta, olha pra área, mais um cruzamento, Garra nos pés do Cano, ele poderia dominar, ele poderia chutar, ele poderia cabecear, mas ele quis fazer gracinha e meter um voleio, cara. A gente quer o primeiro título, a gente não pode perder tanto gol assim. E o Botafogo vem aí pro segundo tempo já pressionando, ó. Bola pro Matheus Nascimento, tabelinha, bateu no canto, espalma, Gabi Garra. Vamos lá, paredão. Vamos organizar esse meio campo, né? Achar espaço ali agora na defesa do Botafogo. Germán Cano girou, bateu pra fora. Mais uma do Botafogo. Luiz Henrique cavou pro meio. Vem batida no cantinho. Sensacional, Gabi Garra. Lucas Fernandes hoje não, cara. Não passa, não. Aí o Gabi Garra. Olha o paredão do Fluminense. Sensacional. É pouco pra essa defesa no contrapé. Véi, só olhando assim, ó, pra ver a dificuldade que foi, mano. A gente já tinha dado um passo ali pro lado, a bola veio e o Garra no contrapé conseguiu recuperar e defender, véi. E vamos ver essa cobrança de escanteio, todo mundo ali na área. O Kaique preparou, hein, mano. Vai mandar na baguncinha fechadinha. Tiramos bem. A sobra é nossa, não, cara. Ele fez falta. Não acredito que ele foi chutar, chutou o cara do Botafogo. Olha só que lambança, velho. Que lambança. Chutou a bunda do Danilo. Lima vacilou feio aí o Matheus Nascimento na falta. Gabi Garra posicionado. Vem batida em cima da barreira. A sobra é deles novamente. Carlos Alberto, caralho, velho. Vamos tirar essa bola aí. Vamos tentar um golzinho, pelo amor de Deus. Ainda tem jogo. Ai, eita, a gente defendeu essa bola. Tem mais uma pro Botafogo. Vai, time, capricha, tira daí, Botafogo. Tá chegando e o Fluminense só olhando. Aí no travessão, mano, para, velho. Acaba, juiz, acaba esse jogo. Bola desviada, vem Gabi Garra pra chegar, a defesa rasga. Teve bola de mão trocada. Não sei se vai aparecer na animação que eu tava em silêncio. Depois teve uma no travessão, mano. Eu fiquei perplexo. Caraca, o Botafogo martelou demais no finalzinho do jogo. Pegamos defesas sensacionais ali, mais um empate, a gente segue invicto no campeonato, 2 vitórias e 3 empates. Olha como está aí o túnel de acesso pro Morumbi, velho, todo mundo subindo a escadaria, é jogo dramático, duelo de tricolores, sempre é um jogão. Vamos tentar fazer o nosso melhor, porque partida aqui em São Paulo, no Morumbi, é sempre complicadíssima. Aí o Paulista manda a bola, David! Tava tentando achar o canto alto do Garra, mas o goleirão tá ligado. Olha aí o toque, nossa senhora, para! Pediu pra tomar, tomou, vai. É simples assim. Jogada do São Paulo, ó, veio ali naquele setor, lançamento nas costas do nosso camisa 9. Ô, camisa 9 ruim. E tomamos um frango. Ah não, véi. Tomamos embaixo da perna. Ah, será que foi frango? Bola queima roupa. Mas aí, ó, vamos ver. Cara, deixa nos comentários. O que vocês acham? Frango histórico? Frango histórico entre as pernas. Ah, não acredito. Velho. Ah, tava muito, né? Tava muito perto. Tava perto demais. Aí veio a bola. Bateu num joelho, no outro. Ah, roubado. Roubado de novo, cara. Não foi gol, foi gol entre as pernas, mas roubado, ó. Atravessou o corpo do Garra. Bateu no primeiro joelho, o joelho direito. Depois foi no esquerdo e atravessou. Ah, mano, é revoltante quando isso acontece. Olha só o detalhe. Pra vocês verem que eu não tô mentindo, ó. A bola atravessou o corpo dele. Isso não tem como, ó. Olha como que ela tá ali na chuteira. Era pra gente defender. A gente defenderia essa bola queima-roupa de forma sensacional. Mas a Konami disse,
Ô Garra, hoje não. Hoje não vai depender, não. Então a Thub pode estar aí gol entre as pernas, mas não foi, não. E o Cano aí no início do segundo tempo foi malandrão demais, velho. Tomou uma cotovelada. É verdade, mas ele cavou uma falta antes dessa cotovelada ali no chão. É uma bola muito venenosa. Deixa o Ganso. Vai, Ganso, vai, Ganso, vai, Ganso. Ah, Ganso! Bota por cima da barreira, mano. Parece que tá sem força no pé. Mais, São Paulo, vamos tirar essa bola ali. A gente agarrou na trave, quase que evitamos o escanteio. Mas tem bola aí com o Galoppo. Tem aproximação ali para uma bola curta, todo mundo tá marcado. Vamos lá, velho, tem hora, velho. Demora 3 dias para bater um escanteio. Bola no Nestor, bateu em cima, boa defesa. O Elinho chega na linha de fundo, toca a tabela com o Nestor, ainda com ele de volta pro Galoppo. Não quis bater, hein? Não bateu porque não quis. Tinha espaço. Elinho, jogada com o David. Oi! Que perigo de um pênalti, mas foi na bola. Camisa 9, velho, não é confiável. Esse cara só faz lambança no time. Tem mais uma pro David. Vai carregar, carregou. Tocou pro Elinho. Aí o David. Eles estão gastando tempo, né? Não querem finalizar. Agora no Galoppo! Agora finalizou e botou lá dentro. Será que dava pra pegar? Vamos ver no replay da jogada. Galoppo chutou forte. Ai, a gente foi nela, mano. Atuação pra esquecer, ficou parecendo que a gente tomou um frangaço, mas eu mostrei pra vocês aí no replay que, né, Konami fez aquilo que já fez em outro episódio passado. Mas tá de boa, cara. 9 pontos ali, a gente tá ficando longe em 8º. Vamos ver se ganhamos. O empate aí com o Botafogo, os caras estão na lanterna. Voltamos pro Maracanã, mais um jogo do Brasileiro contra o Inter. Bora voltar a vencer, né? Já são 3 jogos sem vitória, 2 empates e 1 derrota agora. Aí o Garra já vai lá na frente pra abrir essa jogada. Chegamos, hein, rapaziada? Olha só o lance. Será que vai dar em gol? Boa bola! Tá na boa, tá na moral. Caprichou o cruzamento! Tava marcado, né? Tava difícil. Começamos a tomar conta do jogo, hein? Mais um lance de ataque aí. John Arias, dele pro 17. Acionou o Lima, 45. Travado pelo zagueiro. E nada, ó. Mas agora sim, finalmente vem um cruzamento. Pedro Henrique, cabeceio, Garra segura. Vai acabar o primeiro tempo. A gente começou aí com os bons ataques, mas depois a posse de bola, ó. 64 pro Inter. Segundo tempo já passando da metade, aí o Fluminense volta pro ataque com o Ganso. Vai tocar, vai bater, bateu! Passou perto. Saíram errado, batida do Pedro Henrique. Pelo amor de Deus, Jorge. Ele deu no pé do atacante do Inter. Ainda bem que o cara finalizou mais fraco. Fim de jogo, mas o que é isso, mano? Mais um jogo sem vitória no Brasileiro. O início começou bem, de repente, do nada, o time parou de vencer, né, velho? E esses pontinhos, ó, 4 empates, pelo amor de Deus. A gente manteve a 8ª posição, mas já estamos a 5 do Flamengo, que assumiu a liderança, passando o Palmeiras, que também tem 15. Ó, e vamos fazer o seguinte, próximo jogo é contra o Fortaleza, depois tem a decisão do nosso grupo, o passo vaza, é simples assim, tem Fluminense e Palmeiras, provavelmente vai ter um Fla-Flu também, e vai ter outra convocação no próximo episódio. Será que finalmente a gente vai jogar e será contra a Alemanha? Seria bom demais. Tamo junto, rapaziada, e até a próxima.